Começou a Semana Nacional de Trânsito. Durante a abertura oficial das atividades que aconteceu hoje, o Paraná. Anunciou algumas novidades. E quem vai contar para a gente, já está aqui no estúdio, é o presidente do Detran. Muito obrigada pela participação aqui com a gente, presidente. Eu que agradeço estar aqui com os ouvintes do Paraná, o Paraná em pauta, né? Tratando um tema tão importante que é o nosso trânsito. Com certeza. A semana começou, vai até dia 25. E aí o Paraná lançou algumas novidades, né, presidente? Uma é a adesão ao programa que vai. Beneficiar os bons condutores? Explica para a gente. É, essa é uma grande novidade, eu acho que todo, todos os ouvintes vão ficar interessados. Né? Nós estamos então nessa abertura da Semana Nacional de Trânsito, anunciamos a adesão do Paraná ao programa Bom Condutor. O que, que é isso? É aquele condutor né, que tem a sua carteira 100. Ah, sem multas né, nos últimos 12 meses, portanto, a pontuação zerada, que está com a carteira em dia, não tem suspensão, cassação, né, está com a carteira regular, ele passará a ter no comércio. E olha só, o bom condutor até então no Brasil tinha menos de 500 associados, a assinatura de hoje nós trouxemos. 11 mil associados através de uma parceria da Associação Comercial do Paraná. É, e dentro desses comércios, é, é, as pessoas terão oferta de desconto segundo a política de cada comerciante. Então, é valorizar o bom condutor, valorizar aquele que tem a boa conduta, que tem o cuidado, a responsabilidade né, de conduzir os veículos. E dessa forma, nós queremos estimular. Não no, no medo, no receio de levar a multa, numa fiscalização, que acontece e é necessário a gente ter atenção. Mas estimular para que tenha também o retorno na forma de desconto dentro do comércio. Que bacana. E aí a CP também já falou quantos estabelecimentos vão participar? Então, a Associação Comercial do Paraná tem 11 mil associados. Todos os associados vão participar e cada uma das empresas vai definir a sua política de desconto, seu bônus. Né? É importante que nós temos uma adesão importante e é, e é um interesse muito grande deles. E da nossa parte, se me permitir, é, nós trazemos um pouco, de uma forma um pouco mais leve, essa questão do trânsito. É, eu, eu confesso que me incomoda uma situação só de, de repente, o departamento trabalhar na linha de fiscalizar, retirar o veículo de circulação. Enfim, são ações necessárias, são importantes e nós temos que fazer, mas é também muito importante nós estimularmos a sociedade né, é, com ações simples. É, agora sai de carro, por exemplo, as pessoas vão voltando para casa ou vão sair para alguma atividade. É não usar o celular dirigindo, é respeitar a velocidade, né? respeitar os cruzamentos. Quem vai para a estrada, especialmente a velocidade, ultrapassagem, são ações que no dia a dia a gente toma a decisão e que dão um resultado muito importante na redução da violência no trânsito. A questão do álcool, né? é, na semana nós teremos ações da, da lei seca, é, enfim. Claro que as pessoas têm que entender que tem o receio da fiscalização e a fiscalização acontece. Né? Nós vamos ampliar também com algumas ferramentas, também anunciamos hoje é, a, a, a questão do, dos pátios, que nós vamos agora terceirizar, vai trazendo uma condição melhor essa, essa é, ferramenta de fiscalização. Mas a, o pro, pro, projeto, programa Bom Condutor, ele vem numa pauta de incentivo. De acolhimento da sociedade. Né? E aí é uma parceria, onde o DETRAN é um elo, a Secretaria Nacional de Trânsito tem a ferramenta e a Associação Comercial foi uma grande parceira aqui no estado do Paraná, trazendo 11 mil associados para dentro desse programa que bacana e a conscientização é sempre a chave né presidente é. a gente busca sempre a conscientização das pessoas e durante essa semana várias ações vão ser vo voltadas justamente para a conscientização e aí o estado o Detran fez uma parceria com o Sesc para que essas ações acontecessem melhor explica para gente é, essa é mais uma parceria isso é muito um fomento na área de educação né o Sesc tem um trabalho muito importante que ele desenvolve e o Detran vai trazer o conteúdo nós vamos desenvolver uma grande parceria para que nas capacitações que acontecem dentro do SESC, é, tragam o tema trânsito, tragam a sensibilização do tema trânsito. E de outro lado, o SESC também vai nos ajudar com oferta de material. Então, assim, o trânsito é um ambiente que precisa de parceria. Hoje nós trouxemos a parceria do Sesc, trouxemos a parceria da ACP, anunciamos também outras ferramentas, né? O Detran do Paraná está numa, numa num desenvolvimento de ferramentas de digitalização dos seus serviços. Toda a carta de serviços do Detran ficará mais acessível é, com o passar dos tempos. Nós estamos desenvolvendo e cada momento tem uma entrega. Também anunciamos hoje a assinatura, a adesão ao programa Gov.br, né? Então são Praticamente 150 milhões, ou até passa disso hoje, de assinantes da plataforma GovBR que terão facilitado os acessos aos serviços de, do Detran para tornar mais simples. Né? É, e o que a gente quer, dentro das atividades do Detran, do cartório, tornar simples, o envolvimento na política de trânsito, sensibilizando a sociedade né? e fomentando as parcerias. Todos os polos geradores. De demanda, e aí o comércio é um polo gerador de demanda, a indústria é um polo gerador de, comando, de demanda, estão aderindo a esse, é, esse processo de sensibilização e quem ganha com isso é o bom condutor, é cada um de nós que vai andar no trânsito e agora tendo o desconto, que é sempre importante. Sempre bom descontinho, né, presidente? E tem também o lançamento de uma campanha que é voltada especialmente aos motociclistas, mas antes do senhor comentar, vamos assistir? No trânsito, qual é o seu rolê? Moto responde, se sabe viver. Respeita o pedestre, não fura o sinal. É moto consciente, faz bem para geral. Sai entrega tudo, com responsabilidade. Faz seu corre sem correr, é moto passa de verdade o um motoboy. Moto firmeza, respeita sempre a travessia e o pedestre. Alegria. Agradece a parceria. De moto, de bike, a pé ou de carro, veja e seja visto. Todo mundo precisa ser moto consciente no rolê. Paz no trânsito começa por você. Que bacana. E o trânsito é isso, né, presidente? Todo mundo tem que fazer a sua parte. Todo mundo tem que fazer a sua parte. Nós tratamos esse tema motociclista com muita atenção, porque o motociclista, ele é um agente vulnerável no trânsito, assim como é o pedestre, né? E nós precisamos, dentro dessa lógica de sensibilização, trazer o cuidado com esse profissional é importante a gente destacar especialmente na pandemia para cá ampliou muito o uso na logística é, é, de transporte de mercadorias nós usamos diariamente o motociclista e nós precisamos ter uma atenção um cuidado com esse profissional e é nessa linha que nós vamos tratar a campanha deste ano que bacana e amanhã tem lançamento de podcast também podcast, é o diálogo, é muito importante as pessoas acompanhar o podcast do Detran, amanhã às 10 horas. Nós teremos uma sequência de atividades né, que o Detran vai participar, promover eh, durante essa semana. Tem ações com a Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal, Estadual. Nós temos eh, na Universidade Estadual de Maringá, teremos um franco debate também com aquele ambiente eh, acadêmico. Enfim, são várias ações na semana e o propósito da semana isso. O propósito da Semana Nacional de Trânsito é a gente discutir temas do trânsito, né? verificar compromissos já assumidos e assumir novos compromissos, especialmente envolvendo a sociedade, né, para que a gente consiga efetivamente reduzir a violência no trânsito. É algo que incomoda todos nós, todos temos responsabilidade e nós temos condição de agir com o apoio da nossa sociedade. E quem quiser conferir os podcasts, está lá no YouTube também Detran Educa. Presidente, muito obrigada pela participação, por ter vindo até aqui conversar com a gente. Eu que agradeço a oportunidade dos ouvintes e de ter acesso a esse canal para falar de um tema, como eu digo, muito importante, que é o trânsito, está na vida de todos nós diariamente.